transferir documentos que passava propriedades para meu nome, sem ele saber. Eu amava o dinheiro. Olá, amigos. Bem-vindos ao Espiritualismo Raiz. No vídeo de hoje, eu trago a psicografia de Marília, a advogada do mal. Não se esqueçam de deixar o like, seguir o canal e ativar o sininho. Obrigada! Nascida na cidade de Nova Esperança, norte do Paraná, eu era de família humilde e trabalhava de copeira na casa de um senhor distinto, estudioso, um desembargador. Apesar de eu ser empregada da casa, eu não aceitava aquela vida, eu queria mais. Quando meu patrão decidiu mudar de estado para Brasília, a minha mãe disse: "Filha, se não quiser ir, pode ficar. Vai conseguir outro trabalho de copeira aqui." Eu tinha mais 8 irmãos e pensei: voltar para aquela pobreza? Nunca! E aí eu segui com meu patrão para Brasília. Perdi o contato com minha família. A nova casa era linda e tinha uma extensa biblioteca. Quando eu terminava os afazeres domésticos, pegava um livro escondido e estudava. Gostava mesmo da advocacia. Todas as noites eu lia livros de advocacia. O meu patrão ainda trabalhava, mas ele estava muito idoso e muito cansado. E eu continuava a estudar. Eu queria um dia me tornar uma pessoa importante, ter muito dinheiro. Pedi ao patrão para me fornecer aulas, me ajudar, eu queria ir para a faculdade. Ele era um homem bom e deixou. Inclusive, ele custeou todo o meu estudo. Eu estudava à noite e durante o dia vasculhava os documentos do patrão para saber onde os bens que ele possuía estavam e o que eu poderia fazer com isso. E com o tempo, eu consegui. Tudo dentro da lei. Juridicamente falando, estava tudo correto. Meu patrão não tinha filhos. Bom, transferi documentos que passava propriedades para o meu nome, como se ele estivesse me transferindo os bens. Isso sem ele saber, claro. Ele estava velho e cansado. A essa altura, já estava, inclusive, aposentado. Eu era muito esperta e encontrei várias formas de advogar. Quando eu me formei, eu já tinha vários bens em meu nome. Eu precisava ir embora daquela casa, pois os familiares, mesmo que distantes, eles poderiam descobrir caso o meu patrão falecesse. Precisava ser rápida. Vendi algumas propriedades e fui para outro estado, do Iapoque ao Chuí, se é que me entendem. Montei o meu próprio escritório e ali eu fiz fortuna, pois ganhava para defender grandes políticos e empresários. Só defendia quem podia pagar muito. E até tráfico eu defendia. Eu enriqueci. Não tinha um pingo de remorso do que eu fazia. Para mim, eu era mesmo competente. Dinheiro não me faltava. Fazia viagens, vivia no luxo. E em nenhum momento eu lembrei de ajudar minha família. Conheci e tive muitos homens, todos eles ricos. E a minha ganância se tornou um vício. Queria ter mais e mais dinheiro. Carros, joias, imóveis, comprava prédios inteiros, alugava e ai daquele que não pagasse o aluguel, era despejado sem misericórdia. Um dia, sentada em meu luxuoso apartamento à beira-mar, em Miami, senti uma forte dor de cabeça, muito forte, como se estivesse abrindo a minha cabeça. Chamei a empregada, eu era soberba. E todos tinham que me servir do jeito que eu queria e rápido. Quando ela chegou, eu gritei com ela: "Sua lerda! Traga o meu remédio à água!" Tomei, e a dor não passava. Dia e noite com dor. Pagava os melhores médicos e nada de melhorar. Eu não dormia. Eu andava exausta. Certo dia, deitada, esticada na cadeira, percebi que a empregada estendeu a mão sobre mim. Perguntei: "O que é que você está fazendo?" "Patroa, é uma oração para a senhora melhorar. A sua dor, ela não é física, é espiritual. Vejo vários espíritos ao seu redor querendo vingança.
Ah, eu gritei com ela. Saia daqui, sua louca. Sou uma pessoa boa. Não devo nada para ninguém. A empregada se retirou e as dores pioraram. Sentia como se lâminas atravessassem a minha mente. Me sentia sem forças e parei para pensar no que a empregada falou. Espíritos vingativos. De onde eles vêm e por quê? Quando eu dormia, me via sendo arrastada para um lugar horrível, escuro. Eu queria fugir, mas não conseguia. Acordava horrorizada, em pânico. Voltava aos médicos, fazia exames e nada constava. Pensei, o que eu vou fazer com todo esse dinheiro que eu conquistei? Não quero deixar para ninguém. Foi o meu esforço e também eu não quero morrer. Eu estava perturbada, mas precisava ganhar mais dinheiro. Fui contratada para defender um integrante do tráfico internacional. Defendi, não precisa dizer, ganhei milhões. O dinheiro era o meu fascínio, me dava prazer e eu não conseguia parar. Eu queria cada vez mais. Só que a cada dia, as minhas dores de cabeça pioravam. Quando não estava mais aguentando, chamei a empregada, Dona Alissa. Disse a ela, eu não aguento mais essas dores, aumente as doses do remédio. Ela falou, só o remédio, senhora, não vai fazer efeito. O seu problema é espiritual. A senhora tem muitos desafetos que já morreram e que não te perdoaram. Pense, patroa. Pense neles e peça perdão. Respondi a ela, eu não acredito em Deus. Tudo que eu consegui foi com meu esforço e eu não tenho que pedir perdão a ninguém. Morro, mas não me arrependo de nada. E a empregada continuou. Se a senhora morrer, não levará nada. O dinheiro é bom, mas precisa ser honesto e não prejudicar ninguém. Se a senhora quiser aliviar a sua dor, hoje tem passe energético onde eu vou. Respondi. Me respeite. Acha que eu vou em qualquer lugar? Quando eu fui me levantar, senti minhas pernas pesadas como se estivessem acorrentadas e eu não conseguia me mover. Senti um enorme arrepio por todo o corpo. Gelou tudo. Eu comecei a chorar na frente da empregada. Eu, que era uma mulher forte, independente, rica, letrada, estudada, bem vestida, mas a minha ambição chegou longe demais. Perguntei à empregada, onde é esse lugar que você vai? Não estou suportando essas dores. Você me leva? Ela humildemente me disse, sim, senhora, vou levar a senhora. Eu tinha vários empregados na casa, mas essa é a que me falava a verdade e não tinha medo de mim. Chegamos num local simples, bancos de madeira, uma música suave tocando, Ave Maria. E eu me sentei. Naquele dia, eu não conseguia pensar de tão forte que eram as dores por todo o meu corpo. Iniciou uma palestra que falava do amor de Cristo, do perdão e da compaixão. Depois, veio uma senhora e me chamou em particular para conversar. Sem eu precisar dizer nada, a senhora falou, você veio nessa vida para superar os seus vícios, a ganância, o orgulho, a soberba. E ela foi falando. Daí eu respondi, eu só estou aqui para aliviar minhas dores. Ela foi direta e disse, você consegue ver o mal que causou a tantos irmãos? Eu não fiz mal a ninguém, eu não fiz nada. E ela falou novamente, você deixou na miséria a família que te acolheu, roubou-lhes todos os seus bens, levando alguns ao suicídio pelo desespero. Você defendeu o mal onde deveria defender o bem, o justo, o correto. Abandonou a sua família, a sua mãe que te amava tanto. Hoje você é rica, mas só de dinheiro. O seu espírito não adquiriu recursos. Os tormentos que você está vivendo são das pessoas que você não teve compaixão. Seus inquilinos despejados na rua, sem misericórdia, sendo que você poderia ter resolvido de outra forma. O mal que você fez a eles precisa ser revertido pelo bem. O seu corpo espiritual é constantemente atacado por esses que passaram por sua vida, faleceram e não te perdoaram. Precisam de ajuda e compreender que o ódio prende eles na terra e vagam entre os encarnados, sintonizando com os que carregam ódio, assim como eles.
O seu coração está endurecido. Você não se curva ao Criador, ao nosso generoso Cristo. Para onde você quer ir quando morrer, vibrando nessa energia tão ruim? No que eu respondi: quero ir para a luz. Lógico. Luz? Como se você rejeita a luz do Salvador, do Cristo? Deus não te rejeita. É você que não quer a luz dele. Pense, filho, em tudo que você já fez. Deus te dá essa oportunidade. O seu orgulho é imenso. Se você está sofrendo agora os ataques de seus desafetos, o que vai ser de você quando você falecer? Depois fiquei em um círculo de pessoas orando por mim. Parecia que eu estava saindo da minha cabeça, as lanças cravadas pelos obsessores. Parecia que estava tudo saindo. Quando acabou a oração, fui informada que no momento exato da oração, mentores de luz vieram ajudar os desencarnados. Eu saí do local tão leve, consegui pensar em tudo que eu fiz de errado. Procurei a minha família, mas já era tarde. A minha mãe já tinha falecido e os meus irmãos não sabiam onde estavam. Eu já tinha envelhecido também, e olha que eu era a caçula entre 8 irmãos. Passei a vida ganhando dinheiro, sem me importar a quem eu prejudicava. Pensei, se eu morrer, o que vai ser disso tudo? Comecei, a muito contragosto, orar. E aos poucos, fui enxergando os meus erros. Se não fosse aquela empregada me falar do amor de Cristo, eu tinha morrido de dores. Com as orientações do grupo de senhoras que oravam por mim, eu comecei a sentir no meu coração o desejo de me libertar do vício, do dinheiro. E fui olhando ao meu redor quantos necessitados haviam no mundo, e eu vivi numa bolha de riquezas materiais. Quando me rendi ao amor de Cristo, entendi que só levamos para a vida espiritual os valores éticos e a prática do bem por nós e pelo próximo. Pensei, quantos jovens se perderam nos vícios das drogas por eu defender o tráfico? Quantas famílias eu despejei dos meus imóveis? Para onde foram essas famílias? Foi então que, orientada pelas irmãs da Casa Espírita, me aconselharam a doar para as comunidades onde falta tudo, principalmente atendimento médico, psicológico, alimentos, estudo. E foi então que me desprendi totalmente do dinheiro. Ia visitar lugares, me compadecia da situação e passei a doar e ajudar a transformar as crianças para o caminho do bem, mas ainda era pouco. Com os estudos sobre a espiritualidade, aprendi que precisamos reparar tudo o que fizemos aos outros e, antes de morrer, distribuí as minhas finanças para ajudar. Fiquei só com o necessário, pois não tive filhos e os meus relacionamentos sempre foram curtos devido ao meu comportamento rígido. Desencarnei e me via caminhar por um lugar de muitas névoas e passei dias a caminhar sozinha nesse local. Depois de um tempo, veio um mentor conversar comigo. Você não conquistou nenhum amor lá na Terra. Por essa razão, não tinha ninguém te esperando após o desencarne, mas a misericórdia divina por você ter se arrependido e ajudado com a caridade não permitiu que você fosse para regiões piores. Você não conquistou afetos na Terra, e isso faz muita diferença quando se desencarna, pois os afetos que fazemos quando encarnados, no dia em que desencarnamos, os que foram antes de nós se preparam nas colônias espirituais e vêm nos ajudar. Perguntei, vou ficar aqui para sempre? Não. Vim te buscar para você se encontrar com os seus desafetos que já foram socorridos e estão numa colônia espiritual. Vou ficar de frente com eles? Sim, para se perdoarem de coração. Depois que o mentor me levou, passaram-se alguns dias e eu me encontrei com o desembargador, aquele que eu roubei seus bens. Foi difícil encarar os meus erros, que foram muitos. Só aqui percebi que não precisava ter feito tudo aquilo. Eu ia vencer na vida, sem prejudicar ninguém. O remorso não é bom e dói. Mas preciso vencer as minhas fraquezas, e isso só ocorre com as encarnações. Como pude não acreditar em Deus se eu só estou aqui hoje pela misericórdia dele? Como eu fui egoísta? Nesse momento, me encontro nessa colônia, me preparando para uma nova experiência aí na Terra.
para superar as minhas fraquezas que trago no espírito. Me dei conta do amor que o Criador tem por nós. Ele não nos julga, ele não castiga. Nós mesmos nos fazemos isso, e são necessárias muitas reencarnações para aprender a humildade, o amor e a compaixão, assim como Jesus nos ensinou. E quanto mais eu conheço a grandeza de Deus, mais eu o amo de verdade e de coração. Psicografado pela escritora da espiritualidade, Sônia Lopes. História de Marília Benjamin.